Agora, a banda de pífaros de Carpina, palma pra ela, gente! Ataca aí, meu filho! Vambora, seu Bill! Vambora, gente! Essa banda de vir, meu amigo Osmar. Osmar, um abraço pra você. Muito obrigado, mandou. Aí, Paulinho do acordeão, já Paulinho vai tocar. Toca sanfona também, mas toma, bate bombo também aqui no, na banda de pífaro.